Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Mitch, um filme estreou em 2007, é o filme Até a Morte, um filme de drama e ação, um filme estrelado pelo Jean-Claude Van Damme, Até a Morte. O filme Até a Morte foi lançado diretamente em DVD de 24 de abril de 2007. Esse filme não passou no cinema. Até a Morte, o filme custou 12 milhões para ser feito. A sinopse. O detetive Stone é detestado pelos colegas, viciado em heroína. Ele está prestes a divorciar durante uma missão. Ele é baleado e fica em coma e, ao acordar, precisa resgatar sua mulher, sequestrada pelo traficante que tentou prender. Até a Morte é um filme que estreou em 2007, um filme de ação com um drama, um filme estrelado pelo Jean-Claude Van Damme. Você curtiu essa notícia? Esse filme estreou em 2007. Até a próxima e tchau!